Entre muralhas de granito moldadas por eras esquecidas e florestas densas que exalam o hálito frio da antiguidade, estende-se um território onde a sobrevivência não é uma escolha, mas uma imposição intransigente. Neste refúgio esculpido pelo choque entre fogo, gelo e tempo, a vida existe sem adornos, sem indulgência, crua como a rocha exposta aos ventos eternos. Aqui, as regras não mudaram desde que os primeiros suspiros ecoaram entre os vales. Quando a alvorada rasga o horizonte com lâminas douradas, o solo ainda embebido pelo orvalho noturno se torna palco de movimentos silenciosos. Cada sombra alongada pela luz nascente esconde segredos de presas e predadores em suas jornadas implacáveis. Um estalo de galho distante, uma marca tênue deixada na lama. Nada é acidental. Tudo pulsa com a urgência de existir em um teatro onde cada passo pode ser o último. As encostas íngremes cobertas por tapetes de vegetação resistente não oferecem abrigo, apenas provações. Subidas vertiginosas, escorregadias sob a chuva persistente, servem como filtros naturais onde apenas os corpos mais adaptados conseguem triunfar. A gravidade, aliada implacável da seleção natural, espreita em cada desnível traiçoeiro, pronta para reivindicar os incautos. Em cada centímetro de rocha, em cada curva dissimulada, mora a possibilidade súbita da morte. Ao atingir o ápice do dia, o calor transforma o ambiente em uma fornalha invisível. A terra exala vapores que embriagam os sentidos, e as correntes de ar que serpenteiam entre ravinas e abismos carregam promessas de conflitos que nem sempre terminam em glória. Enquanto os céus se tingem de cinza e os ventos ancestrais recitam hinos esquecidos através dos desfiladeiros, a tensão se adensa como névoa sobre a terra. Em meio à aparente serenidade, olhos ocultos perscrutam cada movimento. O silêncio pesado é, na verdade, uma cacofonia de estratégias invisíveis, onde o menor erro pode se converter em uma sentença irrevogável. A simetria sublime das montanhas não é cenário passivo, é testemunha silenciosa da eterna disputa pela vida. À medida que a noite se instala, o manto de estrelas distantes parece indiferente à luta que se desenrola sob sua vigília. Cada criatura se move com urgência ancestral, impulsionada pela fome ou pelo medo. Nas margens dos rios caudalosos, em planícies cobertas de neblina e entre as raízes expostas das árvores centenárias, o drama da vida se desenrola sem testemunhas, sem plateia, sem misericórdia. A água que flui silenciosa pode esconder ameaças tão mortais quanto qualquer armadilha visível. Aqui, a resistência é testada não em duelos dramáticos, mas em pequenos atos de astúcia e força, repetidos à exaustão. A paisagem, vasta e inóspita, não favorece favoritos. Não há honra concedida aos fortes, nem compaixão pelos fracos. No sopé das montanhas, sob a sombra eterna das sequoias colossais, a natureza segue indiferente à luta de cada criatura. À medida que o frio da madrugada retorna e o ciclo recomeça, o entendimento se solidifica. É uma arena primitiva, onde apenas a adaptação confere o privilégio efêmero de continuar respirando. A beleza estonteante do cenário é apenas o véu que esconde uma competição tão antiga quanto o próprio tempo, onde cada ser, pequeno ou colossal, navega a tênue linha entre a existência e o esquecimento. Entre os cânions profundos,
os lagos cristalinos e as florestas que se perdem no horizonte, a natureza opera suas leis inexoráveis com uma majestade brutal. Prepare-se para adentrar o domínio onde a brutalidade é tão natural quanto a própria beleza, que por um instante pode desarmar os sentidos antes de golpeá-los com a crueza inescapável da realidade. Sob a copa cerrada das florestas do oeste americano, onde a luz do sol se transforma em espectros dourados entre os troncos antigos, uma presença densa e silenciosa se move com autoridade primordial. Não há necessidade de rugidos ou exibições espalhafatosas. A simples silhueta que avança através da névoa carrega consigo o peso de gerações que sobreviveram pela força, astúcia e brutalidade. Este é o domínio do urso negro americano. Ursos americanos, o senhor discreto e absoluto dos vales esquecidos. Com um corpo que pode atingir quase 2 metros de comprimento e, quando ereto sobre as patas traseiras, ultrapassar facilmente 1,80 m de altura, o urso negro é uma escultura de músculos envoltos em pelagem densa. O peso varia conforme a região e a estação. Machos adultos frequentemente superam 270 kg, enquanto fêmeas são menores, com cerca de 150 kg. Sua pelagem, apesar do nome, não se limita ao negro profundo. Variações em tons de marrom, canela, loiro e até cinzento percorrem sua linhagem, conferindo-lhe uma camuflagem perfeita contra a tapeçaria viva da floresta. As garras, afiadas e poderosas, podem ultrapassar 5 centímetros de comprimento, permitindo ao animal escalar árvores com a mesma facilidade com que despedaça troncos secos ou rasga carne. Sua mandíbula é uma máquina versátil, capaz de esmagar ossos com uma pressão de morder implacável, mas igualmente hábil em triturar frutas e raízes. Embora seja capaz de subjugar presas de médio porte com ataques frontais devastadores, o urso também saqueia ninhos, devora peixes em rios rasos e arranca tubérculos com a mesma destreza predatória. Com expectativa de vida que pode chegar a 30 anos em ambientes protegidos, embora na natureza selvagem, muitos sucumbam muito antes às duras leis da competição e da fome. O urso negro americano continua sendo uma presença indomada. Nas águas tumultuadas dos rios que cortam as montanhas do oeste americano, uma batalha ancestral se desenrola em silêncio, invisível para olhos distraídos. Ali, sob a superfície revolta, guerreiros prateados desafiam a correnteza. Cada fibra muscular tensa em uma luta desesperada contra forças que esmagariam qualquer criatura comum. Este é o reino do salmão do Pacífico. O corpo do salmão do Pacífico é uma máquina projetada para a travessia impossível, com comprimento variando entre 50 e 90 centímetros e peso que pode ultrapassar 7 kg em indivíduos mais robustos. Sua forma hidrodinâmica reflete a brutalidade de sua jornada. A coloração, inicialmente prateada e reluzente, transforma-se em tons de vermelho sangue, verde escuro ou marrom escuro, conforme avança a migração. Uma metamorfose que anuncia tanto maturidade quanto o início de um fim inevitável. Esta jornada épica, conhecida como a Corrida dos Salmões, é uma celebração brutal da vida através da morte. Uma maratona de sofrimento voluntário onde apenas os mais fortes completam o ciclo. A vida do salmão do Pacífico é marcada por uma única missão biológica: retornar ao local exato onde nasceu para reproduzir-se. Sua jornada começa nos cursos superiores dos rios, onde eclodem como pequenos alevinos, passando meses ou anos em água doce antes de descerem para o oceano, onde atingem a maturidade em mares frios e tempestuosos. Ao retornarem aos rios, enfrentam mais que a violência da correnteza:
Águias, ursos, lontras e humanos aguardam sua passagem, transformando a corrida dos salmões em um campo de batalha sangrento. Enquanto o gelo começa a cobrir as margens e a neve apaga os rastros de violência, o ciclo do salmão renasce nos ovos enterrados sob pedras e areia. Pequenas vidas palpitam na escuridão fria, aguardando sua vez de desafiar a força inexorável da água, de enfrentar predadores implacáveis, de completar o ciclo brutal que define seu legado. No sangue dos salmões, nas águas que percorrem, no solo que nutrem, pulsa uma história sem fim, a história da luta suprema pela continuidade da vida. Quando a luz desaparece nas planícies douradas e as montanhas mergulham em silhuetas sombrias contra o céu em chamas, dois mestres da adaptação emergem. Movendo-se como espectros entre a terra e o vento, o coiote, Canis latrans e o texugo americano, Taxidea taxus, travam suas batalhas diárias não pela glória, mas pela simples continuidade da existência. Cada um, à sua maneira, representa a essência mais pura da resiliência predatória. O coiote é a personificação da sobrevivência moldada pela adversidade. Seu corpo, delgado e musculoso, pesa entre 9 e 23 quilogramas, estendendo-se por cerca de 1,5 metros do focinho até a ponta da cauda. Sua pelagem varia de tons acinzentados a marrons dourados, camuflando-se perfeitamente nas pradarias, desertos e florestas esparsas. Os olhos amarelo-âmbar cintilam com uma inteligência crua, avaliando ameaças e oportunidades com precisão instintiva. Movendo-se com uma combinação de prudência e audácia, o coiote é capaz de atingir velocidades de até 64 km por hora. É um predador versátil, consumindo tudo, desde pequenos roedores até carniça abandonada. Apesar de sua reputação solitária, o coiote exibe laços sociais complexos quando em grupos familiares. Compartilhando o mesmo domínio, mas operando em um nível mais subterrâneo, literal e metaforicamente, vive o texugo americano. De aparência quase compacta e robusta, pesa entre 7 e 14 quilogramas, com corpos achatados e largos que raramente ultrapassam 70 centímetros de comprimento. Sua pelagem espessa, em tons de cinza prateado com listras faciais pretas e brancas distintas, oferece tanto camuflagem quanto intimidação visual. O texugo é um cavador prodigioso, uma força escavadora capaz de abrir tocas em solos duros com uma velocidade aterradora. Quando acuado, o texugo se transforma em uma tempestade de dentes e garras, atacando com tal ferocidade que até mesmo predadores muito maiores pensam 2 vezes antes de provocá-lo. Apesar de seu tamanho relativamente pequeno, o texugo americano é conhecido por uma agressividade quase suicida em combate. Seu couro é espesso e solto, permitindo-lhe girar dentro da própria pele para escapar de mordidas e agarrões, uma adaptação que torna ataques dirigidos extremamente difíceis. Curiosamente, em algumas regiões, texugos e coiotes formam alianças de caça inusitadas. Observações documentadas mostram coiotes e texugos caçando em parceria, combinando a velocidade e astúcia do canídeo com a habilidade de escavação imbatível do mustelídeo. Na escuridão das pradarias, os caminhos destes dois predadores frequentemente se cruzam e entrelaçam. Nenhum dos dois é senhor absoluto do seu ambiente, mas ambos são mestres no aproveitamento de cada fraqueza, cada descuido, cada brecha mínima oferecida pela natureza ou pelos inimigos. A floresta, o campo, a montanha, todos são tabuleiros mutáveis, onde essas peças silenciosas avançam, recuam e sobrevivem. Em um mundo que castiga sem aviso e recompensa sem justiça, o coiote e o texugo americano continuam a caminhar e cavar, uivar e atacar, adaptar e resistir, perpétuos sobreviventes esculpidos pela necessidade crua de existir.
Sobre os céus turbulentos dos lagos e rios do oeste americano, um símbolo vivo de supremacia desliza com asas imponentes, cortando o vento como lâminas invisíveis. Sem alarde, sem misericórdia, este é o domínio absoluto da águia de cabeça branca, Aliaetus leucocéfalos, uma predadora cuja silhueta solene precede a morte que cai do céu. Com uma envergadura que pode ultrapassar 2,40 metros e um peso que varia entre 3 e 6 quilogramas, a águia de cabeça branca é uma obra de engenharia brutal. O contraste entre a plumagem branca pura da cabeça e da cauda e o marrom profundo do corpo e das asas cria uma assinatura visual inconfundível contra o céu. Cada parte de sua anatomia é moldada para matar. As garras curvas e afiadas como punhais concentram uma força de preensão capaz de quebrar ossos em um único golpe. As asas largas, recortadas para o voo planado, permitem que deslize horas a fio sem bater uma vez sequer, conservando energia para o momento fatal. Enquanto o dia se rende ao crepúsculo e os primeiros véus de névoa sobem dos rios sinuosos, a águia de cabeça branca desaparece como um fragmento de sonho entre as sombras alaranjadas do céu. Mas para as presas ocultas nas águas e nos campos abertos, sua ausência é apenas um intervalo momentâneo. Em breve, ela retornará, invisível até o último instante, descendo como uma sentença viva e inevitável. Quando a última luz se esconde além das cristas serrilhadas e a floresta mergulha em um silêncio denso como pedra, o espetáculo invisível da sobrevivência continua sua dança implacável. No ventre da noite, entre sombras que respiram, vidas se cruzam em colisões silenciosas de caça e fuga, astúcia e força bruta. Cada folha que se agita, cada galho que estala sob o peso de movimentos ocultos, carrega o eco de histórias forjadas na urgência da existência. As árvores ancestrais guardam as marcas de lutas antigas, cicatrizes abertas por gerações de sobreviventes que gravaram seu direito de existir nas fibras do próprio território. Nas profundezas das florestas, onde a luz mal penetra e o ar carrega o cheiro de madeira molhada e musgo antigo, olhos vigilantes cortam a escuridão, farejando sinais invisíveis de fraqueza. Em campos abertos, formas furtivas se movem entre a vegetação dourada, corpos tensos prontos para o instante decisivo. Sobre penhascos e leitos de rios, silhuetas silenciosas deslizam como sombras pesadas, a cada passo renovando os pactos silenciosos com o perigo. As árvores colossais que vigiam este cenário, seres que viram eras passarem como sopros, observam impassíveis a repetição eterna da luta. O tempo aqui não se mede em anos ou estações. Ele se mede em emboscadas bem-sucedidas, em fugas desesperadas, em territórios tomados e perdidos, em gerações que surgem e desaparecem como fumaça sobre águas geladas. O ciclo se perpetua sem clemência. O calor abrasador do verão esgota os corpos até os ossos. O inverno feroz congela a vontade dos incautos. As chuvas que caem em torrentes alimentam a abundância e, em seguida, testam a capacidade de resistir à fome quando os rios secam e a terra endurece. As grandes árvores que se erguem como muralhas verdes não oferecem proteção, apenas sombra e memória. As rochas, gastas pelo vento e pela água, não oferecem piedade, apenas trilhas para quem ousa desafiar o desconhecido. O céu, ora límpido, ora em tempestade, observa tudo sem julgamento, enquanto lá embaixo, no caos controlado do mundo selvagem, a vida se contorce, sangra, luta e persiste. Nenhuma bandeira trêmula aqui, nenhum império permanece invicto. A única lei escrita é a da adaptação sem concessões. E assim, quando os primeiros raios tímidos do novo amanhecer atravessam as copas adormecidas e beijam a terra fria, o ciclo recomeça, com fome renovada,
com astúcia aguçada, com músculos tensos, prontos para o novo dia de provações. Cada batida de coração, cada suspiro arrancado do ar rarefeito é uma vitória silenciosa contra as forças inexoráveis que a tudo querem silenciar. Se esta jornada pela essência crua da sobrevivência ecoou em seu espírito, compartilhe este mergulho na brutalidade da natureza com aqueles que também sentem o chamado do selvagem. Inscreva-se para continuar explorando as forças indomáveis que moldam os predadores, as presas e tudo o que pulsa nas veias esquecidas do mundo natural. E lembre-se, na próxima vez que caminhar sob o dossel de uma floresta antiga ou atravessar as planícies douradas, saiba que a batalha nunca termina. Ela apenas aguarda, em silêncio, seu próximo ato.